Olá, meus amigos do YouTube, sejam bem-vindos ao canal Promovídeos 2009. Pessoal, hoje eu vim aqui no meu apiário, sexta-feira de tarde, dia 29. Eu tirei uma parte da tarde para vir aí fazer a colocação de poncho nas últimas 20 colônias que ainda faltava fazer. A previsão para frente aqui é de diversos dias de chuva e provavelmente também diversos dias de frio. Então eu tive que fazer isso hoje e na verdade o tempo é curto, então eu também não cheguei a gravar nada do momento onde eu estava colocando o poncho. Só que eu sei que a maioria de vocês já viu esse procedimento, mas então assim, para não deixar passar em branco, eu vou dar uma voadinha aqui com o meu drone e mostrar alguma coisa que eu fiz nos últimos tempos aqui no apiário. E uma delas, a limpeza, gente. Vou mostrar aqui para vocês, aqui no ladinho onde eu estou começando a gravar. Essa estradinha, pessoal, tava que quase não conseguia entrar de carro, né? Então, olha só, dei uma caprichada aí. Eu vou dar uma... vou levantar um pouco o drone aí, vou mostrar melhor para vocês. Tá pegando agora contra o sol, gente. Mas enfim, também vou mostrar para vocês a limpeza que eu fiz. Vamos levantar o drone aí. A limpeza que eu fiz nas colmeias, né, gente? Então, eu vou levar o drone mais perto das colmeias e aí a gente consegue, vou conseguir mostrar para vocês a limpeza que eu fiz lá, né, gente? Vamos girar o drone para a esquerda, vamos ver se o sol não vai atrapalhar bastante. Olha aí, pessoal, belo visual, não? Vocês podem perceber, gente, eu não vou chegar com o drone tão perto porque as abelhas atacam o drone. E essas que atacam o drone, as asinhas do drone acabam detonando elas, né? Então são abelhas perdidas. Mas eu vou aproximar com o zoom aí, para a gente poder enxergar melhor essa limpeza. Olha só, eu passei a roçadeira aí. Primeiro eu tentei com linha de nylon, não funcionou, porque tem um estalo muito grosso já, né? Linha de nylon basicamente é para cortar grama, né? Aí eu coloquei uma lâmina de 3 pontas de ferro e essa já melhorou, mas hoje eu experimentei uma serra circular especial para roçadeira, né? Com acho que deve ter uns 40 dentes de vidia. Isso sim é uma maravilha. Aí na parte esquerda, vocês podem ver aí que eu fiz, essa limpeza foi hoje, né? Eu dei uma roçada ali por trás da primeira fileira de caixas e foi em poucos minutos eu tinha derrubado um eito desse matinho aí, né? Então, pessoal, a limpeza, tanto quanto a proteção nos cavaletes, a limpeza também é super importante para evitar os inimigos naturais das abelhas, como formigas, sapos, besouros e outras coisas mais, né, gente? Então é isso, né, gente? O capricho e a organização é tudo. Outra coisa que eu poderia comentar com vocês, pessoal, aqui eu comecei com 78 colmeias, gente. E já perdi diversas colmeias para traça e também as formigas acabaram mandando embora algumas abelhas. Então por isso que também foi muito importante eu fazer essa limpeza. Eu até ia deixar esse mato, porque eu achei que só limpando em rodas caixas ia ser suficiente. Só que se tornou muito ruim de trabalhar, né, gente? Então, tem que mesmo é limpar, deixar uma boa área no entorno das colônias, uma boa área de trânsito, inclusive para poder conduzir um carrinho de mão, uma carretinha, alguma coisa ali na hora de trabalhar, senão realmente fica muito difícil. Então, pessoal,
Eu vou mostrar um pouquinho mais de longe aí para vocês terem uma ideia do apiário. Já mostrei um tempo atrás, já mostrei também num outro vídeo, né, pessoal? Então essa área que eu estou mostrando aí, onde eu tenho apiário, tem mais de 1 hectare que era lavoura, pessoal. E o fato de deixar de plantar, ligeirinho, a natureza toma conta. Mas a ideia é essa mesmo, é deixar que cresça tudo que for possível. Já vi que está nascendo uva do Japão espontaneamente. A vassourinha tem muita e ela ligeirinho dá uns arbustos bem grandinhos, né? E também dá uma flor bem legal. Então agora eu estou voando de fundos para frente, né? Aí estou recebendo um alerta de ventos fortes e aí também é um pouco ruim de voar com o drone. A gente tem que ter cuidado com isso, né? Mas lá na frente, pessoal, vocês estão vendo uma rodovia. É a rodovia que conduz de Horizontina a Criciúmal. E ali no cantinho direito tem o acesso que vem aqui para o nosso sítio, né? Ali onde está aquele carro branco, um pouquinho para cá, é a nossa casinha. Eu agora não vou até lá por conta do vento forte, né? Então eu tenho que tomar um certo cuidado aí. Então estou aí, pessoal. Pelo menos então hoje eu vim fazer a lida, não mostrei a lida em si, mas estou mostrando alguma coisa para vocês, pessoal. Pelo menos para não passar em branco, né? Aqui na frente, pessoal, eu vou levantar a câmera, vou mostrar que tinha. Aqui tem alguns eucaliptos. E esses eucaliptos, até esse dia ainda tinha um deles que estava florescendo aí, pessoal. Acho que era esse, deixa eu girar aqui e tentar mostrar para vocês. Acho que era esse. Vou levantar o drone aqui. Esse eucalipto aí, pessoal, tinha bastante flor ainda. Esse aqui que vocês estão vendo aí na frente, esse da direita. Então, aqui também tem diversos eucaliptos aí no lado esquerdo aqui, né? Alguns até ficaram, alguns morreram por conta da seca. Aqui é uma área que tem bastante laje, então é um tanto complicado, né? Mas alguns deles também voltaram a brotar, pessoal. Então eucalipto, inclusive na região aqui tem bastante, também tem bastante açoita-cavalo, tem louro, então é bem legal. Inclusive eu vou, antes de fechar esse vídeo, eu vou mostrar um pouquinho para frente ali, pessoal. Ali tem um pé de açoita cavalo. Vamos ver se eu consigo mostrar ele para vocês, tá? É, ali na frente tem uns quantos. Aqui bem embaixo na tela também tem um. Eu só não vou aproximar o drone, deixa eu baixar um pouco. É, esse pé que vocês estão enxergando direto para frente ali é um açoita-cavalo também.
Então aqui na região tem bastante mata nativa e eu vi que as abelhas estão trabalhando bem, na maioria delas tem reserva de mel. E então daqui a um tempo mais, por enquanto ainda não vou tratar, mas provavelmente em junho e julho são os dois meses que são bastante preocupantes por falta de floradas, né? Então eu vou ver se nesses dois meses eu vou trazer uma alimentação para as abelhas. Beleza, pessoal? Então fica aí o meu abraço. Eu peço ao pessoal que ainda não se inscreveu no meu canal, quiser dar uma força, se inscreva e deixe um like, algum comentário que você julgue interessante. E até um próximo vídeo, então, pessoal. Até, pessoal. Muito obrigado por terem assistido e me dado esse tempo aí de curtir comigo aí esse pequeno voo de drone também, pessoal.